Olá, pessoal. Eu vim aqui hoje para falar uma dica super legal para vocês. Vocês sabem enraizar alguns pedaços de plantas ou aquele galinho que você ganhou da sua vizinha, da sua amiga? Isso não serve para todas as plantas, tá? Algumas vão super bem. Eu uso bastante água. Você pode fazer o plantio direto na terra ou você pode plantar na água até eles enraizarem, tá? Vou virar a câmera para mostrar para vocês como fica. Ó, aqui dá para vocês verem melhor. Eu uso essas cápsulas de água aqui, ó, gente. Essa aqui tá na cor azul porque ela tem um corantezinho, tá? Então a cápsula de água, você coloca água nela, ela enche de água. Aí você não precisa usar só a água. Por que esse método é bem bacana? Porque não tem perigo de você esquecer a água ali parada e dar dengue. Essa daqui já faz bastante tempo que tá aqui, já passou da hora de eu lavar ela e refazer. Eu lavo e depois eu coloco num recipiente limpo e encho de água de novo. Então, ó, aqui já faz mais ou menos um mês e meio que eu coloquei esse pedacinho aqui de Sansevieria, que é a espada de São Jorge. E olha aqui, ó, como que ela já tá enraizada. Dá pra ver a raiz, olha, tá linda. Essa outra aqui, além de enraizar, ela já deu mudinha já, ó. Então facilita bastante. A diferença de colocar na terra é que a terra ela tem que ficar sempre bem molhada. Então, se você esquecer, colocar o um pedacinho da sua planta lá e esquecer, ela pode acabar morrendo. Então, aqui é bem mais fácil, ó. Aí, deixa eu mostrar esse daqui, ó. Esse aqui dá pra ver bem as raízes aqui embaixo. Se dá pra ver aqui. Olha aqui, ó, as raízes aqui embaixo, gente. Como que já tá a mesma coisa. Ele tá bem seco, mas quando eu coloco o potinho, ele vem mais ou menos até aqui dessas cápsulas. Aqui já tem que lavar isso aqui e refazer essa parte. Aqui eu tenho lança de São Jorge. É a lança. E olha essas raízes aqui, ó. Tem até algumas cápsulas entre as raízes, ó. Isso aqui ajuda muito a enraizar bem mais rápido do que eu tô colocando na terra. Olha que belezinha. Aí, isso aqui eu já posso plantá-la direto e eu sei que ela vai estar tá bem pega já, ó. Tem bastante raiz. Isso aqui é da lança e aqui eu tenho uma clusia também. Deixa eu ver se eu consigo puxar ela. Olha esse pedacinho de clusia, ó. Olha aqui, ó, a raiz. Então, gente, vocês podem fazer tanto na água. Eu já prefiro usar essas cápsulas porque elas evitam da dengue, né? E depois de um mês, 2 meses, você já consegue fazer o plantio, tendo certeza que o seu pedacinho de muda já enraizou. E você logo vai ter várias mudinhas, porque isso aqui já vai enraizando e ela vai aumentando, né, a quantidade. Principalmente a lança e a espada, que são ótimas. Espero que vocês tenham gostado.